Hoje eu vou ensinar a fazer um pavê simples. É uma receita bem fácil, ela é bem simples de fazer, como o nome já mesmo diz. Ela é simples porque vão poucos ingredientes e ele não fica aquele pavê muito doce, muito enjoativo. E então vamos aos ingredientes. Para esse pavê, eu vou utilizar uma lata de leite condensado, uma lata de creme de leite que eu tirei o soro, uma lata de leite comum, que eu usei a lata de leite condensado para medir. Aí eu vou estar utilizando também 2 colheres de sopa rasas, tá? De amido de milho. Tem que ser rasa, porque senão ele engrossa demais. Uma gema. Aqui é pro creme. Agora, aqui para montagem vão ser 200 gramas de bolacha de amido de milho, de sua preferência, um pacote de 200 gramas. E uma xícara, mais ou menos uma xícara de chá de leite para mim tá molhando as bolachas. Aí eu vou começar dando uma dica, ensinando a maneira certa de estar peneirando a gema, porque eu já vi muitas pessoas peneirando a gema de uma forma errada. As pessoas pegam a gema e ficam raspando a gema com a colher. Isso é errado, porque a intenção da gente de estar peneirando a gema é de remover essa película que tem um cheiro característico do ovo. E se você ficar raspando ela com a colher, essa película ela vai acabar passando pela peneira e não vai adiantar de nada, foi trabalho à toa. Então, eu acho a maneira mais correta de você fazer, você vai despejar a gema, você vai furar a gema para que escorra. Você só vai furar. Aí você não pode ficar raspando com a colher. Você vai dar umas batidinhas nela. Demora, mas é a maneira mais certa porque o cheiro não passa. E a película ficou todinha aqui, tá vendo? Ela não foi junto com a minha gema, aqui só tá a gema mesmo. Aí agora a gente vai começar a preparação do creme. Eu vou adicionar o leite condensado, o creme de leite, o leite comum, a minha gema peneirada e o amido de milho. É bom bater no liquidificador porque faz com que fique bem homogêneo. E eu vou estar batendo de 3 a 5 minutos até ficar bem homogêneo. Eu bati por 3 minutos a mistura. Aí agora eu vou despejar ela numa panela. De preferência, você usa uma panela que o fundo seja liso. Porque é aquelas panelas que tem fundo com aquelas ondinhas, assim, aqueles detalhes, não é bom porque na hora que a gente for ficar misturando, é capaz que ela gruda nessas voltinhas da panela e acaba queimando. Aí eu vou fazer ela em fogo baixo. Aí eu vou misturar esse creme por mais ou menos 10 minutos. Ele vai ficar com uma consistência parecida com a do mingau. Vai ficar parecendo um mingauzinho mole. Aí outra dica também, uma dica bacana que eu acho que é importante dar para as pessoas quando vão fazer alguma coisa alguma receita que tem que ficar mexendo na panela, é utilizar uma colher de pau ou de bambu, porque acho que utilizar colheres de aço inox e ficar raspando o fundo da panela, além de ser, acho que acabar estragando a panela ou faz mal para a saúde também, né? Porque acho que nisso que você fica raspando ali, ela solta os pedaços e você acaba consumindo isso, eu acho que faz mal à saúde. Então, mais indicado que use uma colher de pau. Aí quando ele começa a borbulhar, ele já vai começando engrossando também. Ele já
Pode ver que ele tá fazendo bolhas. Esse é o ponto que eu quero. Não tenta dar o ponto na panela. Já vou apagar. Porque depois quando ele esfriar, ele vai engrossar e ele vai ficar muito duro. Se você quiser que ele fique muito grosso na panela, não pode fazer isso. Deixar ele engrossar demais na panela. Tem que estar parecendo um mingau, tá vendo? Essa é a consistência dele. Meio líquido, meio que um mingau mesmo. Porque quando ele for pra geladeira, ele vai endurecer e ele vai ficar cremoso. Agora, se você esperar ele reduzir demais, ficar muito grosso, ficar consistência assim, tipo um purê grosso, ele vai ficar duro quando você for levar pra geladeira. Então, a intenção é deixar ele cremoso. Outra maneira de você ver se ele tá no ponto certo é quando ele na colher, você passa o dedo e ele faz um caminho, tá vendo? Quer dizer que ele já tá no ponto certo. Agora eu vou fazer a montagem do pavê. Eu vou banhar as bolachas em leite. Uma xícara aproximadamente, tá? Não tem a medida certa. Se tiver pouco leite, você coloca mais. Ligeiramente no leite. Vou banhar nas bolachas. Rapidamente no leite. Feito uma camada de bolacha, eu vou despejar um pouco de creme em cima. Vou fazer outra camada de bolacha. Se for preciso, se no o formato das bolachas se não der muito certo assim com o seu pirex, você pode estar quebrando as bolachinhas, né? Pra fazer uma montagem melhor. Mais uma de creme. Viu? Conforme o creme, ele tá morno. Eu acabei de tirar do fogo. Aí ele já ficou... Eu tô usando ele assim que ele já saiu do fogo mesmo. Ele tá quente, não tá morno. Ele tá quente, na verdade. Ele não precisa esperar esfriar pra usar. E conforme ele vai esfriando, tá vendo que ele... Ele já começa a engrossar. Por isso que eu falei que não pode querer dar o ponto dele na panela. Querer que ele já fica bem grosso na panela, não pode. Porque quando ele for gelar, ele vai ficar... muito grosso, vai ficar duro. E a intenção é ter um pavê cremoso. Agora eu vou finalizar com creme. A última camada eu vou pôr. Aí agora, depois de montado o meu pavê, eu vou jogar por cima um pouquinho de coco ralado. Coco ralado grosso, tá vendo, hein? Ralado grosso seco. Eu gosto de coco ralado, mas se você gosta de granulado, você pode colocar granulado. Se você preferir frutas cítricas, você pode pôr por cima. É só pra dar um acabamento mesmo. Eu terminei de jogar coco ralado por cima. E eu terminei a montagem do meu pavê. E eu indico que você espere ele esfriar bem. Ele ficar bem frio ou em temperatura normal, ambiente assim. E vou estar levando na geladeira por mais ou menos, assim, no mínimo, você tem que estar deixando umas 6 horas. De 6 a 8 horas, pra ele ficar bem geladinho, né? Porque ele é gostoso bem geladinho. Agora eu voltei pra mostrar o resultado final do pavê. Passaram 6 horas que ele ficou na geladeira, ele tá bem geladinho. E eu vou mostrar como é que ele ficou. Ele ficou... Aí, como eu falei, ele fica bem cremoso, tá vendo? Ele endurece depois na geladeira. E essa foi mais uma receita que eu queria dar, que era de pavê simples, que é um pavê que é bem rápido de estar fazendo, e eu espero que vocês gostem. Obrigada!